Em um tempo esquecido pelo tempo, aonde a marca de uma tristeza perpetua-se ali, manchas de momentos de horrores estão sepultados na história, mas viva na eternidade. A angústia daqueles que puderam olhar a face do mal nos seus últimos momentos, e o mal que olhou para o mal no seu último respirar. Dia após dias, com o peso de teus erros, tua única visão é o nascer das raízes do capim que cobre tua cova. A cabana 3, vindes da cova. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Estou retornando aqui depois de muito tempo. Espero estar obtendo coisas aqui para vocês, tá? Infelizmente, tentei fazer uma gravação, uma filmagem no local do espantalho, que vocês muito aí conhecem, tá? Pra tá explicando algumas coisas que muitas pessoas só sabem dizer e falar mal sobre aquela filmagem, mas não entende o proceder do que aconteceu no local e por que houve isso ou aquilo, certo? Então fui tentar fazer uma filmagem, recebi a permissão do proprietário, mas o inquilino que tá morando lá, ele também autorizou, só que na hora de gravar, a esposa dele, sei lá, deu tilique lá, não deu certo. Mas é isso aí, pessoal, tá? Então, estou vindo nesse local aqui para vocês fazer essa filmagem e dizer que, infelizmente, o espantalho não acontece mais filmagens. Foi cancelado totalmente, é um lugar que não existe mais, está totalmente modificado, tá? Fui lá ver se consegui alguma coisa para vocês, mas não deu certo, tá? Então estou vindo aqui nesse local aqui depois de muito tempo, porque algumas coisas me chamam para estar fazendo alguns tipos de filmagem desse jeito, tá? Elas mexem comigo quando estou em casa ou algum tipo de coisa ali no andar do dia a dia, tá? Então nessa madrugada eu venho e faço a filmagem para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, já desliguei aqui as luzes aqui do carro, tá? Para que tenha economia aí no seu tempo que eu levo para fazer uma filmagem, certo? Que eu não venha ficar sem bateria aqui. Tô usando a câmera, vou dar uma arrumada aqui. Câmera 4K, tá? Arrumando as lanternas aqui. É óbvio que se eu ergo aqui não dá pra ver, mas tô usando todas as lanternas aqui, certo? Vai ser um pouco difícil vocês alcançarem, mas eu estou me aproximando aqui, pessoal, certo?
Pra quem já ouviu falar daqui, pessoal, pra quem já assistiu os vídeos daqui, tá? Há muito, mas há muito tempo atrás, o rapaz matou a mulher, a filha, e se enforcou aqui no local, certo? Pra quem já assistiu os vídeos, não sei se a câmera tá pegando, deixa eu ver aqui. Ali era onde ficava, que ficou por um bom tempo a corda onde ele se enforcou, certo? Ficar esperto aqui, pessoal, com os bichos aí peçonhentos, que é perigoso também, certo? Eu tenho autorização de estar gravando aqui nesse local, tá? Faz muito tempo que eu não retorno aqui, certo? A casa do proprietário fica logo aqui atrás, próximo ali a Dark Side, certo? Você é louco. Parece uma cruz de ponta cabeça no local, não é? Faz muito tempo que eu não venho aqui, pessoal. E o sentimento aqui do local é de tristeza, tá? Vou mostrar meu braço pra vocês. Não estou arrepiado, tá? Aí, ó. Se eu consigo mostrar melhor. Não estou arrepiado, certo? Mas existe um sentimento de tristeza aqui. Essa câmera tem que ficar dando toque no zoom, mas tudo bem. Espero que as imagens venham agradar a todos vocês, certo? Vou estar caindo para dentro aqui, pessoal. Ah, eu vou estar entrando aqui agora. Espero obter algo pra vocês, tá? Peço nesse momento. Opa, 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 opa! Cara do céu! Olha isso, olha isso! Olha isso, cara! Cara, olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, cara! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Opa, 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 opa! Oi, minha nossa. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Olha isso na nossa frente, cara. Cara do céu. Opa, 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 opa. O cachorro já veio estranhar um pouco antes, pessoal, pra quem prestou atenção aí, ó. Tá, eu não tinha notado. Ah, que eu achei que era a minha presença aqui, que ele tava se incomodando. Mas não, o cachorro, se vocês prestarem atenção, o cachorro teve a presença dele aqui. Tá? Aonde veio acontecer, pra vocês verem aí, ó. O cachorro tá até distante lá, pessoal. Ah, tá distante lá, certo? Olha isso, ó. Olha isso. Cara do céu, até agora balançando, ó. Impressionante, pessoal. Tem algo aqui próximo a mim? Vós deseja se manifestar pra mim aqui? Quer mostrar algo pra mim? Pode se aproximar aqui a mim? Pessoal, eu vou estar ligando aqui o aparelho K2, certo? Já tá ligado, tá? Opa, opa, já mostrou energia, ó. Olha isso, ó. Já mostrou energia. Cara, você pode se aproximar de mim aqui nesse momento? Olha isso, pessoal. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso.
Tá, está um pouco fraco aqui, mas é impressionante. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso pra vocês verem, ó, ó. Eu peço que vós, olha isso, olha isso, olha isso, conforme, olha isso. Eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente agora. Não tenha medo. Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Olha isso pra vocês verem. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês viram isso aqui, cara? Cara do céu, cê é louco. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada no aparelho. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso, cara. Ele bate no vermelho, pessoal. Cara, impressionante, ó. Eu vou estar desligando o aparelho aqui, certo? Olha isso, cara do céu. Eu vou estar desligando o aparelho aqui, tô guardando, tá? Que eu vou estar entrando aqui agora. Colocando no bolso aqui, pessoal. Opa, opa, cara do céu, que sentimento é esse, pessoal? Cara, que sentimento é esse, pessoal? Eu vou estar entrando aqui, eu peço licença aqui do local, certo? Opa, opa. Cara do céu. Minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, vocês têm noção disso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada. Opa, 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 opa. Ui. Cara, tem alguma coisa se arrastando aqui, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, enrugando aqui na frente de vocês. Ai, minha nossa. Cara do céu. Cara, passou alguma coisa aqui ao meu lado. Vocês não têm noção do sentimento aqui. Cara do céu, de arrepiar, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Lá. Eu tô me acalmando aqui, pessoal. Cara, mas o que eu senti aqui agora, o sentimento que eu tive aqui agora, foi impressionante. Foi impressionante, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Cara, olha o tanto que arrastou, ó. Olha isso, olha o tanto que arrastou, ó. E essa aqui também, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Eu não sei se a câmera captou, pessoal. Dá pra escutar o cachorro latindo, mas o local é pancada. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso, da onde que veio isso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Cara do céu. Opa, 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 opa. Pessoal, aqui é onde ficava, certo? Eu acho que ainda tem até a marca aqui, ó. Cara, eu tô impressionado. Eu peço quem é que esteja aqui nesse local. Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim nesse momento. Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim nesse... Ai, minha nossa! Cara do céu, olha isso! Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara, quase me atingiu, pessoal. Cara, olha isso, cara, vocês têm noção disso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Opa, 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 olha isso. Olha isso, olha isso, cara. Olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso.
Cara, olha isso, olha isso, olha, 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 olha. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada na energia disso. Pessoal, dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada nisso, olha isso, olha isso, olha isso, cara, olha isso, olha isso, a madeira, o jeito que tá, o lugar inteiro, olha isso, pessoal, olha isso, cara, na nossa frente, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal, cara do céu, cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, pra quem lembra, pessoal, aqui, ó, esta árvore, tá? Na última gravação que eu fiz aqui, ela ainda era verde, se eu não me engano, eu acredito isso. Lá tinha um galho enorme onde apareceu muitas coisas, aqui apareceram muitas coisas. E aqui, pessoal, segundo o proprietário, hoje já não existe mais as cruzes que estavam aqui, tá? Que foram os lugares, certo? Aqui foram onde tivemos a confirmação da onde foi sepultado aqui, certo? Tá? Onde foram sepultados os corpos, onde tinha aqui. Eu não sei se era em memória, tá? Ao que aconteceu ali. Cara, escurece demais. Infelizmente. Eu quero virar pra mostrar pra vocês, mas fica muito escuro. Então é só aqui mais próximo mesmo, tá? Eu peço nesse momento. Cara, infelizmente fica escuro, pessoal. Tá? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós, que viveu aqui no passado, onde aconteceram coisas horríveis, eu peço que vós se manifeste para mim, que venha diretamente da cova, que venha diretamente da cova e se manifeste para mim aqui nesse momento. Eu peço que vós apareça. Opa, opa. Cara, que é isso? Olha a cara do céu! Cara, olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa, olha isso, pessoal! Como que tá enrugado aqui, ó! Na minha frente, cara! Vocês têm noção disso que apareceu aqui, pessoal? Thank you.
Cara do céu! Cara, vocês têm noção disso, cara, o que aconteceu aqui agora? Opa, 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 opa! Escuta. Cara, minhas canelas tá arrepiando, pessoal. Cara, minhas pernas estão inteiras arrepiadas, até minhas costas. Eu vou estar finalizando aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu, o que que é isso, cara? Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara do céu. Ui, minha nossa. Cara do céu. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural. Thank you.